nunca esquece, né? Da infância, do trabalho, as bondades, as dificuldades, a gente tem nela, né, pro resto da vida. Mas foi, minha infância foi razoável. Trabalhando, logo cedo comecei a trabalhar aos 6 anos para ajudar papai. Meu pai era torneiro, ele trabalhava com algum torno, mas ele modelava também. Aí aproveitou, ele não podia fazer as duas coisas. Aí foi me ensinando a modelar. Ele só cuidava no torno, entendeu? Aí minha filha não teve outra não. Aos 9 anos eu comecei a modelar, não parei mais. Acho que eu já nasci para isso mesmo, não nasci para outra coisa. A convivência, a lembrança, é viver com aquele povo humilde, sabe? Eu convivia muito com ele, minha família tem gente bem de vida, tem os humildes também que eram meus favoritos, e eu brincava. E assim, vendo eles trabalhar na roça, pescando, plantando arroz, botando água. Ah, aquilo do interior mesmo. Aí eu me inspiro, sempre me lembro. Nem me inspiro, eu me lembro. Comecei aos 6, mas estava aprendendo, né? Mas já fazia e vendia. Aos 9 anos eu tive que parar modelagem para fazer torno, para ajudar papai também. Sempre era assim, em função de família. Aí, não, como os outros, não teve mais remédio, não. Eu vim, depois que eu vim trabalhar mesmo, ver que eu nasci para isso e gosto de fazer o que eu faço e graças a Deus sobrevivo. Bem, graças a Deus. Aí foi aos 19 anos quando eu cheguei aqui, em 72. Aí comecei a trabalhar aqui com o papai e a família, sempre trabalhando com eles, trabalhando com a minha família. Não tinha salário, não tinha. Ganhava só do cinema e ir para a praia, a roupa, a comida que, né? Mas não tinha salário. Eu vim ganhar meu primeiro dinheiro líquido meu, eu tinha 27 anos. Vendi essa peça, é minha. Tinha 27 anos. Eu às vezes até me pego pensando, e às vezes eu faço uma expressão de uma peça sem esperar de fazer aquilo. Às vezes, muitas vezes acontece, não foi nem proposital, mas os pés eu fiz para ela não cair. Porque eu ia fazer ela com uma basezinha, ela em cima, só que a base empena muito no forno. E a perninha compridinha, magrinha, né? Como a gente, né? A gente arruma eles assim. Quando quebrava um, embaixo, a perna fazia traco com peso, descia 5, 6, depende da altura do forno. Aí quebrava muito, e dia de sexta-feira é dia de forno. Eu tinha que ajudar papai a queimar forno, para no sábado, o que saísse com problema, a gente tinha que restaurar. E é um trabalho chato restaurar.
Aí fiz com os pés grandes, as mãos proporcional aos pés. Eu fiz um sábado, o papai ia de manhã, deixava a gente cuidando na fornada da sexta para o sábado, e ele viajava para Itabaiana fazer feira. Aí eu fiz, falei, por fazer uma peça para não quebrar nem precisar de botar base. Aí fiz. Quando ele chegou que viu, minha filha, que eu mostrei. E não gostou não. Olhou para a peça e disse, bem assim. Vixe, meu filho, isso é uma doença. Aí eu fiquei assim, ficar com meus botões. Mas eu não desafinei não, sabe? Mas dentro eu achei ruim. Aí ele, quando saiu, eu botei na prateleira, deixei secar, depois dei tinta cor de ouro, aquela que balança num vasinho assim, também lindo. E botei na prateleira. Ah, minha filha, não deu outra. E daí por diante, desde 1972, que eu faço pezão, tanto em imagem sacra como o pezão em si. Viajei um bocado. Aí fui para o Chile 6 vezes, fui para Portugal, fui para os Estados Unidos, para Rodaia. Eu ia de jatinho da Ladeco, na maior com um cachazinho da Universidade Católica, Rio Santiago, depois lá Santiago Rio. O pessoal gosta demais de mim lá. Me deram foi uma casa, Juan Ribas Castilho, ele é engenheiro, sei lá, uma coisa muito. Que inclusive a esposa dele era pintora, Dona Maruja, que lá chamam Maruja, em vez que a gente chama, ai, nós costumamos chamar aqui Marinha, Mariazinha, né? Ela chama Maria de Maruja, nome carinhoso, sabe? Me deram uma casa linda. Disse, Roberto, Robertinho. Aí chamou ela, filho. Aí, se você quer viver aqui no Chile, eu digo, bem que eu gostaria. Por quê? Eu digo, é tudo difícil, não sei se minha esposa combina, né? Ele disse, bem, só resta ela combinar, porque isso aqui é seu. Coisa que eu nunca. Sim. Ouvi nem de família, sabe? Fiquei assim, eu digo, minha, sua, o resto de sua vida. Lá chama, rua ela cai, né? Morada é casa. Aí eu digo, vou combinar com minha mulher. Aí ela não combinou. Sabe a casa, que casa bacana. Do meu jeito mesmo. As portas redondas, janela redonda, que era o ateliê dela. Ela me dava para eu morar lá. Beto sou eu, Pezão é a peça. Aí uniram as coisas. Beto e Pezão. Aí pronto, batizaram. Aí ficou Beto Pezão. Porque se você for chegar no comércio, numa loja, eu quero um Beto Pezão. Ficou na peça também. É Beto Pezão ele, Beto também.